bom da minha Lapa, querida. A vida é melhor quando a gente canta. Eu não é! Eu quero ser bacano. Nós vamos pro High Life. Vocês não podem entrar. Ah, e por que a gente não pode entrar? Tu sabe que foi por você e por mais ninguém que eu quebrei a cara daquele catureba, não sabe? A polícia todo dia dá uma batida na Lapa te procurando. Nasci pra ter vida de malandro. E vou levar é rasgada. A gente dá a mão, tu quer o braço? Eu quero tudo, amadora. Parece um bicho. Sai por aí, batendo a cabeça na parede. Desperta a cidade. O sol está. Nasci pra esse dia pra receber o aplauso do meu público. Viado! Eu sou bicha porque eu quero! E não deixo de ser homem por causa disso, não!